Aí mais uma linda e bela canção que faz as cornetas fazer barulho. É o CDzão Manipulado Dance. O CDzão mais esperado, mais detonado da rodagem. Todo mundo curte, todo mundo gosta do CDzão Manipulado Dance. Olha ele aí, é lançamento, galera. É mais ou menos assim. Bom, aí a galera da 153, a rodovia mais badalada do globo terrestre, hein? Curtindo mais uma produção do DJ Wagner aqui. Vamos aí, galera. É como eu dizia antes aí, o sol nasceu pra todos e a lua nasceu pra poucos. A lua é só pra quem tem pressão. Se você não tem pressão, não adianta botar as caras que a boca fica escura, amigão. Aí mais uma linda e bela voz da voz feminina internacional. CDzão exclusivo pra galera da rodagem, galera que bota pressão pras oitavas do Tocantins, Pará e Maranhão. Não tem como um DJ pegar esse CD e modificar ele, porque quem tá o próprio, tá o original narrando aí. Então, um abraço a todos os DJs do Tocantins, do Goiás e de todo o Brasil. Um abraço aos DJs que não fala, só toca também, dá nada não. É nós envolvido no mundo do som aí. É nada. CDzão Manipulado Dance. Só nas oitavas do Tocantins que acha um CDzão de sensor. Então, no caos, é nós envolvidos no mundo da Dance Music. Tá vindo mais uma, DJ.